Como Noé conseguiu colocar todos esses animais dentro desse compartimento flutuante? Aí a história se complica. A ciência não tem explicação para essa façanha, mas alguns cristãos acreditam que o homem construiu a arca em um terreno alto e que Deus simplesmente fez a maioria dos animais migrar para o local antes da enchente. Essas foram algumas das passagens bíblicas que podem, de certo modo, serem confirmadas pela ciência.